Olá amigos, bem-vindos mais uma vez ao nosso canal aqui do Planeta Azul Meditação, falando de temas importantes da espiritualidade, da sua evolução dentro da jornada planetária. E hoje vamos falar da energia milenar humana, aquela energia que todos nós possuímos desde sempre. Antes disso, lembrar ao amigo que nos acompanha para se inscrever em nosso canal, para que compartilhe nossos vídeos e clique no sininho para receber nossas notificações. Bem, no tema de hoje, esta milenar energia humana, muitas vezes ela é vista como fantasiosa, como algo sobrenatural, filme quase de terror, quando não coisas de outro mundo, ou coisa dessa gente espírita que fica falando esses negócios que a gente não entende direito. Você já parou para pensar que o ser humano sempre teve atributos energéticos e, inclusive, Cristo é um dos maiores exemplos disto? Você já parou para refletir sobre este tema? Bom, nós vamos apresentar três conceitos iniciais que mostram a evolução da ciência no estudo e do entendimento desta energia humana, que Kardec até chamou de fluido, porque não existia a palavra energia. Nossa primeira dica de hoje é sobre um estudo feito lá pelos idos de 1700 sobre o magnetismo animal. Veja só que interessante. Franz Mesmer é um médico nascido na Alemanha que criou o sistema terapêutico conhecido como mesmerismo, sendo precursor da moderna prática de hipnotismo. Criou a teoria de que os planetas e as estrelas exercem uma influência sobre a saúde de todos os seres vivos por intermédio de um fluido, o magnetismo animal, que, distinto do magnetismo físico, tem grandes propriedades curativas diretamente sobre as doenças. Meio século depois, um grande médico, prêmio Nobel, estudou o ectoplasma, a energia do ectoplasma. Você conhece essa história? Preste atenção. Charles Robert Richer, nascido em 1850, ganhou o prêmio Nobel de Medicina em 1913. Ele estudou a energia do ectoplasma e, em 1922, publicou o Tratado de Metafísica sobre o estudo do ectoplasma, um líquido viscoso que emanava dos médiuns de efeitos físicos. Vejam a imagem no slide sobre o ectoplasma saindo de dentro de um médium. E mais recentemente, a ciência, no final do século passado, quando estudava DNA e tantas descobertas, descobriu o ATP. Você sabe o que é o ATP? Você já ouviu falar do ATP? Preste atenção que importante é esse esclarecimento sobre uma energia humana fundamental. O trifosfato de adenosina, conhecido como ATP, é a molécula que constitui a principal forma de energia química, uma vez que a sua hidrólise é altamente exergônica. Isso quer dizer que, ao sofrer o processo de hidrólise, que é uma cisão por ação de água, essa molécula se transforma, liberando grande quantidade de energia. Nos vídeos anteriores, nós colocamos esse slide da doutrina espírita, que mostra a ciência, a filosofia e a religião trabalhando em convergência para entendermos a nossa própria jornada aqui no planeta Terra. Né? E mostramos agora o ATP, que é o trifosfato de adenosina, né? Que é uma energia que é liberada pelo corpo humano em algumas situações. Né? É importante a gente perceber que, diferentemente de todas as religiões, Kardec se utiliza da ciência, ao passo que as demais religiões desafiam a ciência. O que é curioso nisso é que todo mundo acha que o Espiritismo é uma coisa sobrenatural de outro mundo e justamente é a única que estuda de forma séria estas questões humanas, né? Quando as demais religiões, respeitando todas elas, colocam tudo como dogma e como desafio. Veja só como, desde do advento dos livros do Chico Xavier, ele colocou informações fundamentais à ciência já no começo do século passado. Vejam só que interessante o livro E a Vida Continua,
um trecho fundamental. O livro E a Vida Continua, psicografado por Chico Xavier em 1968, revela que chegaremos a saber que matéria é luz coagulada, escreveu assim André Luiz. O autor preconiza para a ciência o reconhecimento de que as últimas partículas constituintes da matéria seriam os fótons. Por outras palavras, a matéria seria formada por ondas eletromagnéticas, ou luz, de alta energia, estruturadas de maneira particular. Bom, avaliadas essas questões científicas, vamos falar um pouquinho sobre o campo moral agora, né? E moral não é no sentido tradicional, é a da evolução da alma humana, né? Esses fluidos físicos, ectoplasmáticos, transportam sentimentos, os melhores e os piores, o ódio, a inveja, a bondade, a benevolência, a caridade, a doçura. E ele se manifesta de acordo com o estado da alma de cada um. Você está vendo uma pessoa triste sentada aí no banco, outra mais feliz, ambas sozinhas, mas em situações emocionais diferentes, mostrando um estado da alma bem distinto um do outro. Ou seja, esses fluidos que são transportados, ele tem uma marca pessoal, é como um DNA, e ele tem um endereço mental que vai diretamente para a pessoa que você estiver pensando. Você pode emanar dor, amor, a determinada distância, e aquilo atingir a pessoa que você estiver pensando, né? Sendo assim, considerando essas características, o passe, segundo Emmanuel, é uma transfusão desta energia biopsíquica, ou seja, biológica mais psíquica. Naturalmente, que quem está dando passe e quem está recebendo na exata medida da necessidade e mérito, né? Se a pessoa se prepara para ir ao centro espírita, para dar um passe bem adequado para acalentar o coração de alguém, e esse alguém está indo lá cheio de fé, vai receber aquilo que está buscando. É interessante que, quando olhamos essa imagem, um evangélico dá um passe, o católico dá passe, o kardecista dá passe, o reikiano no mundo oriental dá passe, e o cientista mostra que isso existe. É tudo a mesma ação, só que elas ficaram sempre sob o manto do obscuro e como coisa de espírita. Mas todos fazem isso e sempre fizeram, sempre, né? Vamos dar sequência ainda sobre esses fatos, vamos dizer, científicos, colocando a foto Kirlian da aura. Veja só esse cientista russo que em 1939 fotografou objetos, né? Você está vendo a aura em volta do objeto e também a própria mão humana, quer dizer, você consegue fotografar a aura energética no entorno do ser ou das coisas que existem na Terra. Vamos pensar uma coisa muito interessante com relação à água agora. Você sabe que o nosso corpo, o nosso organismo é 70% água. E o próprio planeta Terra é composto em 70% de água. Água é nossa maior fonte energética, por sinal, muito mal cuidada no planeta sempre, né? E existe um preconceito das águas que curam. No centro espírita, a água fluidificada, justamente, ela é imantada, energizada para isso. Mas, na Igreja Católica, você encontra a água benta da mesma forma e as pessoas não entendem desta forma que é algo meio estranho que possa curar. Mas a água é uma fonte de transmissão energética muito importante para o ser humano. Ela é a fonte do planeta, como dizia Guilherme Arantes, Terra, planeta, água. Certo? Aquela música belíssima. Dando sequência a esta visão, nós entendemos que o maior professor e entendedor dessa situação é o próprio Mestre Jesus Cristo. Em várias passagens, ele impunha as mãos, dando um passe, bem como a própria água foi utilizada para que ele fosse batizado por São João Batista, né? Ou seja, as ações de Cristo em torno desse tema são muito bem descritas na Bíblia, né? Na Bíblia Católica, inclusive,
e você pode se aprofundar no estudo utilizando qualquer uma delas. Mas Kardec deixa claro que Cristo também é o governador do nosso planeta. Ele é o espírito mais elevado e que governa as ações e as atitudes que estão no entorno do planeta Terra. Lembrando que Cristo deixou aquela frase magnífica que há muitas moradas na casa do meu Pai. Como que nós entendemos isso? Que todos os estudos de outros planetas onde haja vida, né? Esses planetas são governados por outros seres espirituais elevados, todos eles filhos de Deus. Por isso que Jesus se coloca diante do Pai, dizendo que há muitas moradas na casa do Pai, mas lembrando que aqui na Terra, o maior gestor e único é Jesus Cristo. No encerramento desse vídeo, gostaríamos de deixar mais uma vez nossa solicitação para que você se inscreva em nosso canal e compartilhe nossos vídeos. Nas nossas reflexões finais, vamos deixar três tópicos importantes. Você concorda que o Espiritismo quebra dogmas e talvez por isso seja um tanto quanto mal visto? Você sabia que o Espiritismo tem na sua base o estudo da ciência, a inserção da ciência para desvendar mistérios? E você conhece alguma religião que tenha mais sintonia com a ciência do que o Espiritismo? De fato, amigo, o Espiritismo não é coisa desse mundo mesmo. Ele é coisa de outro mundo. Um abraço e até mais.